No primeiro dia do 7º Congresso, o debate foi intenso. As oficinas movimentaram o dia com assuntos do cotidiano dos trabalhadores, com gente de todas as regionais, gente que trouxe muito conhecimento e história para compartilhar. Logo pela manhã, a oficina que tratou da questão do SAIS gerou intensa discussão, em especial com relação à controvérsia do sistema com o SUS. Enquanto isso, a oficina sobre FUNEIAS agregou mais informações aos participantes, que puderam perceber melhor as questões que cercam o monstro da privatização. E com a implantação da FUNEIAS, ele transfere uma responsabilidade que caberia ao Estado, né, transfere a gestão da saúde pública para uma empresa, né, uma fundação de direito privado, né? Então, um recurso que o Estado vai estar disponibilizando para essa fundação, né, ela vai estar com a responsabilidade de estar gerindo esse recurso e também vai estar tendo a responsabilidade da contratação dos profissionais das unidades de saúde. Outra oficina movimentada foi a que tratou de assédio moral. Os trabalhadores puderam perceber melhor os aspectos legais para entrar com uma ação judicial. A assessora jurídica do sindicato, Denise Agostini, explicou que, no primeiro momento, os trabalhadores podem se mobilizar para resolver o problema no próprio ambiente de trabalho ou acionar o Ministério Público. Se essas alternativas não derem certo, o jeito é partir para ação judicial. Como foi o caso de Maria José Vieira, que, após sair vitoriosa de uma ação de assédio moral no trabalho, recuperou a autoestima e hoje consegue levar uma vida normal. Recebi indenização, né? Recebi o que eu deixei de receber enquanto estava fora. Então, mas não é o financeiro, é o moral. Eu consegui remoralizar a minha vida. À tarde, a Brava Gente voltou animada e iniciou as atividades nas oficinas dos aposentados, Movimento Sindical e Paraná Previdência. Desta última, participou o conselheiro representante dos servidores na Paraná Previdência, Heitor Raimundo, que comentou sobre a importância dos trabalhadores começarem a lutar hoje para garantir a sobrevivência do fundo previdenciário. Bom, o sistema de previdência deve ser compreendido como um sistema que tem uma exigência fundamental para a sua viabilidade, qual seja o da solidariedade, do compromisso da solidariedade. O que a gente debateu hoje aqui com os servidores é que as novas alterações legislativas que houveram, se por um lado não contemplaram os interesses dos servidores, por outro lado trouxeram a esses mesmos servidores uma responsabilidade maior, não só eles, como o movimento sindical, no sentido de que é necessário, nesse momento, uma ampla mobilização, uma participação efetiva dos servidores para alterar todo esse sistema que está aí, porque, vivo ou morto, estaremos todos nós na Previdência. A oficina mais concorrida do dia foi a de saúde do trabalhador, única que foi realizada durante todo o dia. O adoecimento no trabalho tem sido uma grande preocupação dos trabalhadores. No entanto, está cada vez mais difícil combater esse problema no serviço público, justamente pela falta de dados disponibilizados pela gestão. É o que explica a palestrante Manuela Lorenzi. Pensar uma política de atenção integral à saúde dos servidores que nos forneça, a partir do reconhecimento desses casos de doença relacionada ao trabalho, informações para a gente pensar como que os sindicatos vão trabalhar para melhorar esse processo de trabalho, para impedir que esses trabalhadores fiquem doentes, né? Senão a gente vai estar enxugando o chão com a torneira aberta. Para complementar e enriquecer o debate, a oficina trouxe um exemplo de caso de adoecimento no trabalho. A servidora Thalita Lisandra, hoje lotada no Sereste, contraiu tuberculose enquanto trabalhava no Hospital São Sebastião da Lapa, referência no tratamento desses casos. Ela comenta que não teve nenhuma orientação para o hospital, que foi responsabilizada pelo fato e não recebeu os EPIs necessários para prevenir a doença. Depois disso, eu procurei estudar e descobri as normas regulamentadoras, eu descobri o Código Estadual de Saúde, eu descobri que vários artigos falando de proteções coletivas, de proteção de conservação respiratória, e percebi que não tinha nada disso lá. Então, o fato de eu ter adoecido não foi porque eu não me precavi ou porque em algum momento eu deixei de usar a máscara.
mas sim porque não havia uma proteção coletiva. Então é isso que eu quero tentar passar para as pessoas.